E aí que temos aqui chegando a Kombi Cigana. Olha aí! Chegando! Guardei o estacionamento de vocês. E aí? Tranquilo? E aí, amor? Estamos aqui nos preparativos da janta? Isso, primeira janta, quinta-feira. Quinta-feira, antes de abrir o rodeio, nós já estamos abrindo os trabalhos. O que, que é o cardápio? O cardápio aqui, ó. Seu Denandi, ó, aqui, ó, trouxe para nós aqui, ó. Coraçãozinho de peru. Nossa. Coraçãozinho de peru. Um galetinho, salsichãozinho. Tá aqui a churrasqueira já para começar os trabalhos. Olha aí, ó. Olha aí quem é que tá na nossa companhia aí, ó. Seu Denandi tomando chimarrão. A nossa amiga da Kombi Cigana, Indiara. Olha aí. Só no aperitivo. E onde é que tá o Edson? Ah, foi lá na porta. Lá vem chegando o Edson. O Edson das facas, olha aí, ó. Foi abastecer. Lá. Já vem chegando o Edson das facas. Olha aí, ó. Então, abrindo os trabalhos. Olha, vamos lá na frente mostrar a nossa bandeira. Vamos. Ela foi colocada hoje pelo seu Denandi, pelo Edson, abrir os trabalhos. Vamos mostrar. Olha ali, Dani. Aqui são as nossas bandeiras. Bandeira do Rio Grande do Sul, mas aqui a bandeira do piquete está aqui, ó. Representando o piquete Galdérios do Litoral. E aí, amor? E mostra o fundo aí, já tá, olha. O pátio já está lotado lá, motorhomes. Motorhome, ônibus, caminhões, cavalos. Olha ali o nosso querência. A Kombi Cigana. Kombi Cigana lá. O acampamento do Denandi aqui. Lá os vizinhos. Aqui a casa do Denandi, ó. Isso. Montadinha. Mais um ano o seu Denandi vindo aqui. Ele é um baluarte, patrimônio do nosso piquete. E a nossa cozinha lá com luz já. Bem iluminado aqui no nosso piquete, ó. E agora, convidamos ainda para quem estiver assistindo, ainda podem vir. Vai começar amanhã, sexta e sábado. Venham para o rodeio. Tudo é verde.